posso? Ué, sei que manda. Depois é você, hein? Ladies and gentlemen. Pra quem não sabe, senhoras e senhores, tá? Com vocês, pra vocês, a Junina Pula Fogueira 2016! Oi. Senhoras e senhores, meu cordial boa noite. Nossa história de amor e superação faz parte do repertório de histórias que um viajante e vendedor de cordel que leva consigo, aonde quer que vá, essa história. Conta como a filha de um grande coronel poderoso se apaixona pelo filho de um vaqueiro pobre. Uma história cheia de altos e baixos, pois ao descobrir sobre esse tal amor, o coronel tratou logo de proibir que isso fosse adiante. Maria bate de frente com seu pai. Não podendo fazer muita coisa, ela decide fazer um voto de silêncio. Com isso, seu pai sofre tanto que deixa de cuidar de suas terras. A seca toma conta de tudo e a sua família fica à beira de uma destruição. E mesmo assim, o coronel não volta atrás com a sua palavra. Com medo de ver a sua família cair em desgraça, a mãe de Maria bola um plano. Plano esse que ninguém jamais desconfiaria, nem mesmo a própria Maria. Como será que vai terminar essa história? Para o ano de 2016, a Junina Pula Fogueira traz o tema Você colhe o que planta. Em nosso figurino, trazemos as cores representando o sertão. Chão seco, o verde do mandacaru, penas representando o pássaro carcará, que está sempre anunciando a morte. Flores de palha, representando o artesanato que é utilizado como fonte de sobrevivência. Nosso casal de reis representa a fé que o povo nordestino traz, a esperança que faz com que tudo aquilo que um dia foi terra, seca e morta, volte a brotar o verde da plantação. O nosso marcador traz o vendedor de cordel da cultura nordestina. Junina Pula Fogueira tem como presidente Bruna Martinovski, coreógrafo Diego Neves, figurino Antônio Eugênio, Daniel Freire, Diego Neves, Dona Raimunda e Lucas. Casal de noivos, Rayana Moura e Diego Neves. Casal de reis, Andriane Kelly e Wallace Ribeiro. Marcador, Márcio Santos. Personagens, Amanda e Matheus. Repertório musical, Diego Neves e Regional Balanço do Rei. A Junina Pula Fogueira, campeã de 2015 do grupo de acesso do Arraial da Capital, vice-campeã do Arraial da Alegria de Tocantinópolis 2015, campeã nacional do Centro-Oeste de 2015. Também ganhamos os prêmios individuais de melhor marcador do Centro-Oeste, melhor casal de noivos e melhor casal de reis de 2015. E a Junina Pula Fogueira é a vice-campeã do circuito junino classificatório para o estadual de juninas do estado de Tocantins. Solta o som, DJ! Solta o som, DJ! O som não sai. Minhas senhoras e meus senhores, nossa comissão de jurados, o meu cordial boa noite. Eu peço a vossa licença para me apresentar. Eu sou Márcio do Cordel e essas histórias rimadas eu gosto de escrever e contar. Mas antes de uma nova história para vocês apresentar, eu peço só mais um pouquinho de paciência para um pouco da minha história eu poder explanar. Eu nasci no pé da serra, bem nas quebradas do sertão, numa pequena casinha, lá no sítio de Peão. E aquele pedaço de terra ainda mora no meu coração. Lá eu bebi água de cacimba, eu andei de jumento, eu aprendi a assoviar para poder chamar o vento. Entrei em carro de boi, eu fiz um só momento. E dos folhetos de cordel, que mostra a história da cultura, é gostoso de se ler. Vejam só que formosura, vamos todos apreciar esta linda aventura. Eram duas criancinhas que brincavam sem maldade, apreciavam a natureza com muita cumplicidade.
Mas o tempo foi passando e mudou essa realidade. E tinha um velho maldito, avarento e orgulhoso. Eu me refiro a Benedito, um coronel bem poderoso, que era o pai de Maria, um velho muito tinhoso. E Maria, sua filha, já era bem diferente. Era linda, era meiga, era rica e inteligente. Mas pela força do amor e pela ironia do destino, ela foi se apaixonar por Raimundo Severino, que era um pobre vaqueiro de corpo todo franzino. Mas vamos ver o que aconteceu na vida de Benedito. Ele proibiu este amor, ele deu seu veredito. Não gostava da ideia de um pobre casar com rico. E ouvi rumores de que sua filha estava se encontrando com um sujeitinho desmantelado e sem futuro. O coronel Trator foi logo de acabar com essa história. E sem querer, Raimundo Severino, que tinha preparado toda uma surpresa para sua amada, ouviu toda a prosa. E sem saber o que fazer, o coitado saiu correndo e a chorar. Mas tinha alguém que não queria ver essa história se acabar. Era a mãe de Maria Rosa, que tratou foi logo de um plano arquitetar. Pegou Raimundo Severino pelo braço e começou a lhe falar: eu vou transformar você no melhor pretendente que há. E eu duvido que o coronel Benedito não há te aceitar. E os anos se passaram e essa história se desenrolar. Maria Rosa fez um voto de silêncio. Jurou nunca mais sorrir e nem falar. E só voltaria essas coisas para praticar quando o coronel Benedito, seu casamento com o Severino, ele aceitar. Vem pra cá, minha Junina, pula fogueira! Vem fazer a sua estreia no Arrada Capital 2016! Apresente-se, quadrilha! Mas olha só quem chegou! É Raimundo Severino, todo disfarçado, mas parece um doutor! Esse é o marcador, deixa de rolar, deixa a história acontecer, pra nós ver que fim ela vai dar. Escuta, minha Juninha! Felicidade é o que eu tenho no meu peito. Desce, São João! Vem comigo, vem dançar. Vem dançar o São João! Vem dançar comigo a noite inteira. Vamos pular fogueira! Essa é a nossa Junina, pula fogueira! Vem dançar comigo a noite inteira. Esse São João, vamos pular fogueira. Olha lá pro céu, feliz chora. Deixa só raiar! Junina, pula fogueira das festas! Junina, pula fogueira! O tema da quadrilha Junina, pula fogueira é: você colhe o que você planta. E nessa noite de hoje, a nossa Junina convida você para plantar em sua vida, para plantar em seu coração o amor, a felicidade, a alegria de viver. Esse é o nosso tema para vocês. Atenção, minha quadrilha! Vamos cumprimentar o arraial! O quê? Mas o São João, com muita emoção, dança pra essa multidão. Prepare! Era com amor, vamos lá, minha Junina, por quê? Prepare o seu coração, faz um ano de muita tradição. Saiu, Juninha! Essa é a nossa história, essa é a história da Junina, por quê? Pra conquistar meu coração. Pra chegar até aqui não foi fácil. Tá bonito, né, quadrilha? Eu quero ver o Túlio das palmas também, quadrilha. Pula fogueira! Pula fogueira, vai dar show nessa área. Tem muito amor envolvido, não tem como explicar. E o quê? Não importa, quadrilha! Acelera o meu coração! Canta, canta! Eu sou Junina, pula fogueira com amor! Sou pura fogueira com amor!
do Separação. Eu quero dividir contigo essa Vamos dividir essa emoção, padrinho. Vem! Hoje a noite é nossa. Hoje a noite é nossa. Você seja, quero que você seja meu pai. Vem ser meu pai nessa festa linda, nesse lindo arraial. Canta, canta, Juninho. Tá bonito, pula fogueira. Vem pra cá! Vem com a tua fogueira se emocionar. Eu quero ver seus olhos, meu padrinho! Começamos São João, guardião, todo mundo vai Tá bonito, Juninho! dançar. Atenção, cavaleiros, voltou! Preparou! Vamos cumprimentar nossas damas! Tá bonito, meu padrinho! Atenção, minha quadrilha! Fechou o centro! Junina, pula fogueira! Atenção, minha Junina! Baixão! Isso mesmo, ali! Lá na Rie, padrinho! Lá na Batu! Pra dançar quadrilha, todo é maior. Tá bonito, meu Juninho! Como futebol, não precisa festa de maravilha. Comendo nossa foda, vai nascer o Canta, canta, Junina, pula fogueira! Quer nascer o sol, piripiri, com fogo na palhança. Como é bom São João na roça. Como é bom São João na roça, Juninha! Essa minha quadrilha é linda demais! Eu quero ver agora o show das damas da minha menina! Tá bonito, pula fogueira! Tá bonito, Junina, pula fogueira! Não pode parar na nossa festa! Eu quero ver o X da minha menina! Alô, compadre Thiago! Jair! Atenção, compadre Alan! Preparou pra sair! Saiu! Eu vou dançar com meu amor. Eu vou dançar com meu amor! Eu vou dançar só com você. O que, Juninho? A grande roda do balancê, uma fogueira. A noite inteira com você, uma fogueira. Atenção, compadre Diego! Preparou pra sair! Saiu, quadrilha! Essa é minha, a sua, a nossa pula fogueira. Tá bonito, minha quadrilha! Quando eu senti bater o coração, eu venho de todo Vai estivar, mas não vai, quadrilha! pra dançar toda a milhão. Também é nosso foco, fica nessa solidão. Sem você ao meu lado, é tudo escuridão. É noite de inverno, dia não tô sem trovão. É uma labareda queimando meu coração. Atenção, minha quadrilha! Eu nunca mais dormi. Empurrou, pula fogueira! Canta, canta, Junina! Canta, minha quadrilha! Saiu! Minha quadrilha é... Você de lá, no sertão, lá no cerrado. E essa história continuar. Raimundo Severino, cansado de ser aquilo que ele não era, resolveu tirar todo aquele disfarce. Eu quase não saio. Jogou fora aquela barriga falsa, aquele terno de doutor, aqueles anéis no seu dedo. E ele foi se desfazendo de tudo isso e foi se transformando naquilo que ele sempre foi: o vaqueiro do Nordeste brasileiro. Esse menino pegou seu cavalo
e resolveu essa história mudar. Foi atrás de Maria Rosa e prometeu que de lá ele só iria voltar depois que com ela se casar. E do outro lado da história, Maria Rosa, quase que diariamente, ia à capelinha da fazenda de seu pai, fazia sua oração matinal, pedindo para que Deus pudesse trazer de volta o grande amor da sua vida, Raimundo Severino. A voz do anjo sussurrou no meu ouvido. Eu não duvido, já escuto os seus sinais, que tu virias numa manhã de domingo. Eu já não fio nos cimos das catedrais. Eu já escuto os seus sinais. Eu já escuto os seus sinais. As orações de Maria foram atendidas. E numa bela manhã de domingo, em um dos seus passeios matinais, ela encontra com seu grande amor, Raimundo Severino. Mas pela força do amor e pela ironia do destino, neste dia, exatamente neste dia, ela se encontrou com Raimundo Severino. Canta, canta, quadrilha! E quem sabe canta ao vivo com a Junina Porqueira. E a história de amor de Raimundo Severino e Maria Rosa se continua com muitas outras histórias de amor do sertão brasileiro. História de amor de que o filho do rico não pode se casar com o filho do pobre, e o filho do pobre não pode se casar com o filho do rico. Mas tem quanto que diz que quando o amor é verdadeiro, existe distinção de cor, de raça, ou até de dinheiro. Eu preciso do teu beijo, eu te entrego a minha vida. E essa linda história de amor vai acontecer, ela vai acontecer. Canta, Junina! E ainda você pensa muito em mim, diz que é verdade, que tem saudade. E ainda você quer viver pra mim. Assustado com a força desse amor, o pai de Maria Rosa, Severino, ele aceitou. E a mão de sua filha, em casamento, ele entregou. E o casamento foi realizado, e essa história de amor se concretizou. Foram 4 dias de festa para celebrar essa linda história de amor. Vamos festejar, minha quadrilha! Saiu, pula fogueira! E quem gostou pode aplaudir! Os donos da nossa festa! O nosso casal de noivos da Junina Porqueira. Diego Neves, representando o papel de Raimundo Severino. Rayana Moura, representando o papel de Maria Rosa. Eu encontrei você, me apaixonei, soube ganhar meu coração, mas quem vira a emoção. Eu encontrei você, Canta, canta, quadrilha! e nos teus braços eu vou sonhar, com essa paixão que vou ficar. E o que é, Junina? Tá bonito o quadrilha!
o nordestino ele é valente. O nordestino ele é valente. Ele tem fé, ele é devoto. Ele jamais desiste de lutar e ficar na sua fé. E os meus olhos prendem teu olhar. A fé do nordestino, ela é capaz de mover montanhas. Pé de chuva, quando quer brotar. A fé do nordestino é algo sem igual. O céu logo escurece. O nordestino faz a sua oração aonde quer que ele esteja. Meu coração sofre. E o meu sertão partidário, cada vez mais devastado. Ele só se come despedido. E quando a morte vem derrubado, o sertanejo perde a vida. Mas, através de suas orações, o sertanejo pede chuva para o sertão. A sua devoção, ela jamais cessa. E de tanto sertanejo pedir, e de tanto sertanejo orar, a chuva para o sertão, ela vai voltar. Com falta d'água molha a plantação. E o sertanejo faz a sua oração. E o sertanejo faz a sua oração. Ela vai chegar. Senhoras e senhores, com vocês e para vocês, eu apresento a nossa rainha, que vem representando a fé do povo nordestino, Andriene Kelly! Minha rainha esbanja a riqueza. Canta, meu jurinho! A chuva chegou, ela brotou, o fruto de amor. A nossa rainha, ela vai dar o seu céu! Essa é a nossa Julina Portugueira! E quem gostou faz aplaudir! Esse é o som da minha rainha, Andriene Kelly! Essa é a nossa apresentação da nossa majestade maior, Andriene Kelly e o Wallace Ribeiro, o nosso rei! Tá bonito, meu Juninho? Canta, canta, Julina Português! E o quê? Ela é a mais linda rosa do nosso jardim, do jardim da Pula Fogueira. Canta, minha padrinha! Nossa rainha show. E aqui na Pula Fogueira a gente canta e dança, porque até no São João. Então vamos cantar a alegria, padrinho! Eu vou dançar mais um São João! Tá bonito, minha padrinho? Mais um ano! De muita emoção! Fechou os cavaleiros! Canta, canta, padrinho! Vou conquistar seu coração. Você vai se emocionar. Minha padrinha está linda e ela vai te encantar. Com muita fé e união. E o que, meu juiz? Eu vou conquistar seu coração. Você vai se emocionar. Minha padrinha está linda e ela vai te encantar. Vamos encantar no São João, meu juiz!
Com amor e alegria, começar São João do Rio. Preparou meu ciscarinho. Atenção, Brasil. Passou. Girou. Parou. Passou. Canta, canta, Julinha! Preparou com a filha! Tá bonito, meu padrinho! Esse ano eu vou me embora pro sertão! Minha meninada, Sabine! Tá bonito, meu menino português! Quadrilha é bom, quadrilha é bom. Quadrilha é muito bom! Quadrilha é bom demais! E viva São João! E viva São João! E viva São João! Prepara a família! Atenção, minha Julinha! Olha pro céu, minha quadrilha! Ele já preparou! E o quê? Vai subir! Tá queimando! Em homenagem a São João. E quando o mês de julho chega a quadrilha? Quando chega, já aparece esse salão. Quando o mês de julho chegar, vai ser bom, meu filho. Quando o mês de julho chegar, E o quê? Vocês são patrocínio, minha Julinha! eu vou espalhar. Eu vou brincar de roda, eu vou rodear. Eu vou brincar quadrilha, vai arraiar da capital! Menino não aceito, pode quebrar. Ninguém botou no céu, todo dia pra se arrumar. Papo, Fechou? Atenção, Bruno girou! Atenção, meus cavaleiros, preparando pra girar! Se girou! Canta, minha Julinha! Essa fogueira queimava! E fechou o caracol! Tá queimando o coração, porque me começou na fogueira de São João. Nossa bola primeiro, vamos cantar hoje mesmo na fogueira de São Pedro. O Tabuto tá tocando, vamos esperar na tarde e o canto nossa Antônio. Chama pra quadrilha! Vamos cantar hoje mesmo Estado! É mentira, quadrilha! tá tocando, vamos esperar na tarde. Vamos procurar sua palavra de sal forró! Nem se despedir de mim, meu bichinho. Nem se despedir de mim. A festa tá linda! Mas a Julinha por fogueira precisa se despedir desse arraial! Bebeu água e foi embora, nem se despediu de mim. Quem se despediu, minha Julinha? Bebeu água e foi embora, nem se despediu de mim. Mas antes de ir embora, vamos falar de onde é que nós viemos Julinha Pula Fogueira! Prepare-se. Canta, canta, minha Julinha! Das coisas que eu vou contar. E o quê? Eu venho lá do Eu sertão. venho lá do sertão! Eu venho lá do sertão. E o quê, meu padrinho? Eu venho lá do sertão. Eu vim do sertão! Venho lá do sertão. E posso não agradar.
seja o nome do nosso Senhor Jesus Cristo. E essa linda história de amor, que nesse cordel eu comecei a contar. Ei, menina, volta aqui, devolve o meu cordel aqui. Olha, eu conheço a tua mãe, viu? Devolve o meu cordel. Ai, meu Deus do céu, minha barraca, o meu cordel. Ai, agora... Meu Deus do céu, senhor jurado, gente, desculpa aí, viu? Mas eu vou atrás do meu cordel. Pula fogueira! Pula fogueira! Se eu cair, vai cara, pode, mude.